heavy metal. Gripa aí, velho, de boa? Como é que vocês estão? Estão ficando em casa? Estão lavando as mãos? Olá, hein? Não vai ser retardado mental. E hoje vamos começar essa série onde eu explico todos os subgêneros do heavy metal que eu considero. Antes de tudo, já se inscreve aí no canal ativando as notificações para você ser avisado toda vez que vier vídeo novo, pois nunca sabe quando vai vir vídeo. E já deixa seu like. Essa felicidade é falsa, você como todo mundo vai morrer sozinho. Também siga o Debaixo do Chão no Instagram, porque lá é que eu tô avisando coisas de gravação, quando vai sair vídeo novo. Às vezes eu fico postando umas coisas, recomendando umas músicas, umas bandas. Segue lá. Prontinho? Então vamos nessa. Ah, moleque. Então dá tapão forte. Senhoras e senhores, é o primeiro riff da primeira música do Black Sabbath, chamada Black Sabbath, no álbum de mesmo nome. Que confusão, hein? Bem, se você leu as explicações que eu coloquei no vídeo anterior... Ah, você não leu, né? Depois vem reclamar de mim nos comentários, não leu os bagulho? Vai lá ler agora, tá bom? Bom, como eu escrevi no vídeo anterior, eu falei que eu ia me limitar a falar da questão histórica, pra o vídeo não ficar longo e só fazer o necessário, que é explicar o gênero. Porém... no heavy metal tem que falar. Mas só hoje, ouviu? Ok. Pra mim e pra muitos, o gênero surgiu em 1970 com o primeiro álbum do Black Sabbath, o auto-intitulado... Pera aí. Com o primeiro álbum do Black Sabbath, o auto-intitulado De Nada Já da Edição, a banda tinha influências de blues, rock psicodélico, música erudita e jazz. Sim, jazz. Tanto que se você for ouvir o primeiro álbum, tu vai achar o som tanto diferente do que você tá acostumado com Black Sabbath. E aí eles misturaram suas influências com um som alto e barulhento e que visavam a estética de terror. De querer dar medo com a música. What is this that's stands before me? É, rapaz, as velhas de hoje em dia que ouviram essa banda na época se mijaram toda de medo. O principal do seu som, que é o princípio do heavy metal, é o uso da baixa afinação e de power accords, que é basicamente isso daqui. Deixa eu pegar minha guitarra. A afinação, ela é fruto da adaptação do guitarrista Tommy Iommi, que no acidente de trabalho ele perdeu as pontinhas dos dois dedinhos. É, pra muitos isso é o motivo dos chifrinhos do metal serem assim. Mas todo mundo sabe que isso é coisa do Dio. Muda, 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 muda. Não, pô. Ah, agora sim. Voltando. Daí, a solução que ele fez foi criar as próprias próteses para os dedos e usar cordas de aço, que, se eu não me engano, elas são mais leves e machucam menos o dedo. Eu não sei, se você souber, comenta aí. E abaixou a afinação para as cordas ficarem mais leves. E assim, foi criado esse som pesado e forte e que hoje chamamos de heavy metal. E também o doom metal. Bem, assim como todo o gênero, ele foi se desenvolvendo ao longo dos anos e se tornando o heavy metal que conhecemos. Mas pra você, o que é heavy metal? Bom, pra mim, heavy metal é música pesada, e se o som não é pesado, não é metal. Tem que ser forte, tem que ter um som forte e pesado pra fazer o rock soar leve. Não que isso seja pra deixar o rock triste, claro. Mas você não vê que a definição de heavy metal não é muito específica e engloba muita coisa? Por exemplo, isso é heavy metal. Isso é heavy metal. Isso também. E ambos são diferentes um dos outros. Não existe um heavy metal puro? Bom, eu não sei. Pra mim, metal puro, eu chamo geralmente as bandas de metal clássico ou metal old school. As bandas que eu chamo de heavy metal pra valer seriam Iron Maiden, Manowar, Judas Priest, Black Sabbath, Dio, Ozzy e etc. Eu, no caso, considero toda a NWOBHM que é sigla em inglês para a nova onda do metal britânico. Como o metal clássico, ou metal padrão, sei lá. Mas pra mim, esse é o mais puro heavy metal. Todas as variações existentes surgem através desse som. Mas e daí? Vai da opinião de cada um. No fim é tudo heavy metal, que no fim é tudo rock, que no fim é tudo música, e que no fim, mano... Ah, quase! Que no fim é tudo música, que no fim, mano... É um bando de onda sonora passando nos nossos ouvidos. E... é isso. Não tem muito o que falar sobre o heavy metal, pois é o óbvio. Ouve qualquer música ou banda que eu passei aqui no vídeo e pronto. Eu poderia falar da mais famosa dentre várias origens do nome, que surgiu de uma música da banda de rock Steppenwolf, que se referia ao metal pesado das motocicletas e tal. Mas a história é literalmente isso que eu acabei de contar, então não tem necessidade de eu ficar enrolando. E eu vou terminando o vídeo por aqui. E se você por acaso ainda não deu like, se inscreveu, ativou as notificações, por... sei lá... se esqueceu... faz os rolês! E se foi por pura preguiça, vai logo! Por favor! Então no final dessa série, eu vou citar alguns álbuns para ouvir como recomendação e dever de casa. Não faz essa cara! Esse dever de casa é da hora! Como eu falei, o heavy metal puro é o complicado. Mas de qualquer jeito fica as recomendações. O Black Sabbath Album, ou auto-intitulado, para você entender como tudo começou e tem umas músicas da hora, além da faixa título. Paranoid, que é um álbum obrigatório para o metal, apenas isso, quem sabe para música. Desculpa, é Holy Diver do Dio e Blizzard of Ozz. Pera, Blizzard of Ozz. Blizzard of Ozz, nossa, palavra ruim de falar. Of Ozz. Of Ozz. Of Ozz. Blizzard of Ozz. E Blizzard of Ozz, do Ozzy, que também são outros álbuns obrigatórios. Eu tô citando os dois pra ninguém ficar achando que eu sou Team Dio ou Team Ozzy, pois eu amo os dois. Já que eu não vou falar da New Wave of British Heavy Metal nessa série, então eu vou passar o The Number of the Beast, do Iron Maiden, que é outro álbum obrigatório para o heavy metal, o Killers... Não, eu até vou pegar, porque eu amo tanto. O Killers, que é foda. E eu não tenho outra palavra pra definir esse meu disco favorito do Maiden. Eu tô até com ele na mão. Ô, descambão, moleque! British Steel. Nossa, é assim que se fala? Pera aí. Não, desculpa, agora foi real mesmo. British Steel. Nossa. British Steel. British Steel, do Judas Priest, que o nome define bem o movimento e é outro álbum obrigatório. E por último, outro FE+C. Tudum, tss. Piada de química, que eu nem sei se tá certa, mas foi o que eu achei no Google. Wheels of Steel, do Saxon, que é obrigatório quando se trata dessa onda de heavy metal britânico, que definiu o som metálico que conhecemos do heavy metal. E é isso, pois já passei muito disco nesse vídeo. Algum dia no futuro eu farei um vídeo falando dessa onda britânica, então fica esses aí só pra você iniciar. Bons estudos, e isso é tudo pessoal, até o próximo episódio, e de gripar. Nossa, eu vou tirar uma foto disso depois pra pôr na, sei lá, se cair nos bloopers. Eu tenho The Number of the Beast da Iron Maiden, mas só o CD, não tem encarte, por R$1. É sério, eu gastei R$1. E dentro da loja tinha dentro com encarte bonitinho, que era, sei lá, uns 30 conto, mas... puta merda. Não, eu vou ficar com Killers na mão, porque dá um ar de felicidade de tanto que eu amo esse álbum.